fi. Eu que não quero ostentar corrente no pé de novo. Agora que seu corpo tá cheio de energia negativa, por que não desconta em algum fascista, hein? Tô vendo o veículo. Vou tentar desarmar a bomba sem explodir tudo. Caralho, ele tá fugindo. Agora que eu estou ciente do tipo de bomba que estamos lidando, eu posso desarmá-la remotamente. Tudo o que você precisa fazer é ficar a uma distância que provavelmente te transformaria num pudim humano, caso a bomba exploda. Alguma pergunta? Considere feito. Muito bom, mas desarmar essa bomba não muda nada se não pegarmos a Enid. Descobriu alguma coisa, Bagley? Você acredita que eu consegui extrair o itinerário inteiro da Enid a partir do computador de bordo do veículo? Ela deve ter sincronizado as músicas dela com o sistema de bordo do veículo. Idiota. Atenção, uma líder terrorista não é sua única preocupação aí. Há vários explosivos armados no local. Estou enviando a posição atual dela pra você. Este é o prédio onde Enid Greenwood está tocando a célula terrorista dela. Hora do trabalho, agente. Escolha um, as bombas ou a Enid? Sua vez. Vamos aí. Vamos lá.
vejo. Todas as bombas foram destruídas de forma segura e levemente anticlimática. Destruídas. Psicopata terrorista eliminada. Acho que podemos riscar essa da lista. DedSec, oficialmente encerramos o caso Enid Greenwood. Parabéns. Agradeço. Isso me frustra pra caramba. Hoje em dia, o único jeito de resolver um problema é passar por cima do sistema. Eu e todo mundo vamos dar pulos de alegria quando a Albion sair das ruas. Mas as coisas só vão se normalizar quando a lei voltar a ser minimamente obedecida.